Dá pra pousar aqui, dá pra pousar aqui. Vocês não estão falando? Não estão escutando ninguém? Não, estava quieto. Milagre. O Nova tá online aí, ô bravo. Quem? O Nova? Que tem? Esperança? O Novo, ele é... Emulador. Então, mas ele tá aí no jogo. Ah, vai tomar no cu esses caras, velho. E é hack esse lixo aí também, esse Novo aí. É o lixão não, também. O Novo não é não. Que não é? Ah, mega, pelo amor de Deus, mano. O PC é ainda mais fácil de achar hack. PC lotado de hack, eu sei. Lembra nós, Alec? Paramos de jogar, na verdade, paramos de jogar emulador por causa disso. Nós dois tem PC que roda o jogo, mas não dá pra jogar, não. Agora os lixos veio pra cá. Verdade, né? Mas eu ouvi falar que tava caindo PC com celular. Não, mas os caras tá criando algum bug de novo. Normal não tá caindo, não. É os lixos. Fazendo... Trapaça, né, mano? Trapaceando pra fazer cair junto. Não tá simplesmente o cara tá logando lá e tá caindo. Eles estão fazendo alguma coisa pra cair. Porque não são todos que tá caindo. É o Mac 10 aqui. Eu quero. Trap deploy. Trap deploy. Trap deploy. Thanks. Got it. The EMP drone is ready. Chip terminal is ready. Is ready. Move here to get armor. Passa aqui. Tchê, eu ali era do emulador, Mega. Você lembra? Nós paramos de jogar por causa desses lixos aí. Tava, tipo, hack contra hack no final. Chegou um tempo que tava... Até no começo era um ou outro que tinha. Mas depois, né, ali, no final que nós tava jogando, tava... Não dava mais, mano. Era jogar pra ser caçado pelos caras toda a partida. E era sempre os mesmos caras ainda. Era os mesmos caras, velho. Deixa eu ver aqui se conseguiu ir. Consegui o quê? Ver aqui se ele tá fazendo o live. Entrega aí, é chamando. Aquele Bruce é. Nossa, aquele Bruce é o hack, aquele é o pior dos Aimbuti que tem. Ele não tá ao vivo aqui não. É o que o Pivete começou a jogar, lembra? Contra. Sim. Jogar contra não, jogar junto, lembra? Ah, você conhecia todos os caras do emulador também, né, Mega? O Xadenho, o Matias, o Daniel. Ah, tem já, tem três helicópteros.
do celular. O Maico! O The King era celular também. Mobilador. O Chesma era mobilador. Chesma era mobilador. The King era mobilador. Eu acho celular mesmo, era só você, mano. Nossa, derrubei minha Mac aí, ó. Vindo limpar, meu. Peguei. Peguei sem querer, ô, FHJ aí. Entrega aérea chegando. A entrega aérea tá vindo mais rápido. Tá, parece que tá sim. Ó, tem uma aérea, tá aproximando. Tem, né? Tá de reformador, mano. Ele dentro aí, ó. Jogador de elite! Pulou, pulou um, pulou um, pulou um. Pulou dois. Ih, o segundo caiu sozinho aqui. Tava de... Placa aí, ó, tem uma Mac dele aqui, ó. Tô carregando, me dá é. Cobertura. É uma Mac no loot dele aí, ó. Matei um amigo dele lá, que... E quem tá com granada dele. No helicóptero aqui, filho da puta? Tirado no helicóptero, mano. Então, foi o cara aqui, ó. Olha que... Entrega ah, quem tá de reformador, entra no helicóptero. Ó o drop, que é do nosso lado aqui. Vamos pegar o drop aqui. Ele tá em cima, mano. Já foi, o cara já foi, vamos. Vamos no drop, mano. Bora, bora, bora. Tô no L já. Traz o L pra cá, então. Vem no drop. Estão atirando no L. Ó, tem uma Mac minha aí, ó. Se quiser pegar a Mac e pegar uma arma sua, uma AK, Elber. Mas já fica com duas armas boas. Cadê? Minha Mac tá aí, ó. Onde você tá? Fechou? Ó, tem um cara aí na costa sua, velho. Tem que ser boot. É bot. Tem mais dois caras lá, ó. Deve ser o squad dos caras lá, ó. Estouraram a trap, é squad. Lá no galpão que eu matei o cara, vamos lá? Tô no L. Entrega a L, chato. Tô tirando L. O esquema é você ir de médico, hein, Ali? Ah, não. Médico às vezes é bom pra correr da safe, velho. O drone é bom. Puta, o drone é bom, hein, mano. Viu, o drone é bom, mano. É, a squad que eu acho mais forte. Alguém pulou aqui, não? Não sei. Em questão de coletividade, eu acho. É médico, é. Drone, reformador. Reformador. Olha um tanque ali, caiu um tanque ali. E trap. Bora.
o Elber andando igual um robô. É, parece um boot. Pega a Jota aqui, ó. Cuidado, RPG! Cadê esses caras? Não vi, não. Pulou. O Ali pulou sozinho. Ah, ele pula sem carro, tá no meio dos caras. Olha, pula na cal, mano. Pega um esquadrão mais forte, vai. Morre, mano. Mais um. Tô recarregando. Esperar a cal, que nós vai tudo junto, porque às vezes você viu o cara. Eu não vi, não, eu que tô no helicóptero, não vi? Não vi ninguém. Eu sabia onde os caras tava. E você pulou no meio dos caras, mano. Vambora. Cai aí, pô, cai no seu loot aí que não é da cover. McLovin. É, daqui a pouco nós vai trombar com o Nova, mano. Não vi mais o nome dele. Entrega aérea chegando. Preciso pegar minha sniper e não drop ainda, Parece que a treta tá por aqui, hein? Tá. Olha lá, ó. Olha lá. Aquela casinha lá. E também encosta aqui, ó. Aqui também. Não dropa ainda. Olha esses caras, velho. Tem muito, é duas squads, deixa os caras trocar. Melhor não ir pra treta, não. Nós vai ficar no meio ali. Eles atiraram no L, eles se espotaram ali. Agora deixa eles tretar lá. Parece que era duas squads, não era? Ou os caras estavam bem separados um do outro? Parece. McLovin aí, ó. Camino, ó. Os caras estão soltando o cachorro direto lá, ó. Vou recuperar esse L aqui. E aí, doutor Hamilton, como que está o tempo aí? O tempo aqui está muito bom. Tem uns tontos brigando aqui embaixo. Olha lá, a briga aí, ó. A briga, olha o cara atrás da pedra aí, tá vendo? Só que deve ter uns caras bem posicionados lá em sanatório, lá em centro. Olha lá, ó, tá lá em centro mesmo, ó. Ó, aqui em centro o bicho pegando. Ó, atirando no L e dando posição. E nego chegando pelas costas lá, ó. Esse cara aqui, ó. Aonde? É, tem cara aí no centro. É as duas squads ainda. Aí, ó, essa squad aqui. Cuidado com as granadas. Ó, lá o cara ali, ó. Aí mesmo. Mete bala nesse cara aí. Mete bala. Só que os caras de centro estão atirando em nós. Eu vou sair fora. Ele é foguinho, hein? Cacete. Olha os caras, velho. Olha isso.
para de atirar, mano. Por que pulou, Ali? Caído, Ali, caído, caído. O cara tá dentro do sanatório, dentro do centro lá, mano, igual... Tem que esperar pelo menos parar de fumacear, mano. Imagina a granadona agora, pum! Morreram! Aí, parou de fumacear. Estão se matando, começaram a se matar. Estouraram L? Vai fechar em centro ainda essa safe? Não, saiu de centro. Agora é a hora de nós ir. Vamos esperar essa safe aqui, ó. Agora os caras vão ter que sair de lá, porque lá é foda, mano. Os caras vão ficar no cover lá dentro, lá. É, não é? Pra trocar é foda. Vamos ficar nesse morro e pegar ali vindo lá. É, vamos parar no morro ali. Aqui, ó. Fechou aqui. Olha os caras em cima aí, ó. Dropa nesses caras, dropa, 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 dropa. Pega no cover, não vai em cima não. Não vai de bocão. Alguém levanta o Ali, vem pra cá, Ali. Só sai da pedra. Dá cover pra mim aqui. Quero cover. E tem mais um, tem mais um, tem mais um. Boa. Matou, matou. Boa. É aí embaixo. Pega cover. Tão lá em cima, tão lá embaixo. Boa. Derrubei um. Tem cover. O outro levou duas. Ixi, aqui, aqui, aqui. Tem dois aqui. Mano, como é que os caras vieram aqui do nada assim, velho? Ah, só que doideira. Caindo na minha. Mais contra um, é, sabe? Viu? Caindo na minha trap e mamando minha mag, você viu, Ever? Uma granada, granada. Gostei do título da sua live hoje lá, Mega. Fazendo igual o brabo. Jogando trap e chamando os caras pra morte. Ah! Você viu? Eu joguei, ah. Eu joguei o trap do lado do drop e o cara veio de bocão. Mas não funciona pra caralho isso daí? Igual fizemos agora, os caras veio de bocão aqui, ó. Apanhei e daí o drone vai pegar. É, fica no cover. Tá na portinha aqui, ó, na portinha. Aqui. Boa! Ah, nem matei ainda. Ah! Quer ser dragão? Eu falo, né? Não é nem sempre quem ruxa que mata. Geralmente quem ruxa morre. E quem mata é que fica atrás. Quem dá cover. É, quem dá cover que finaliza os caras.